Meu nome é Jorge Guilherme de Almeida Couto Medeiros, delegado de polícia de classe especial aposentado, com pós-graduação em psicanálise clínica e em direito penal. Hoje falarei de um tema cujo título é Metapsíquica e Materialização. Ao mesmo tempo apresentando um livro do grande filósofo do ocultismo, Leadbetter, cujo título do livro que está aqui em minhas mãos chama-se Auxiliares Invisíveis. Hoje falarei dois tipos de materializações. Lendo este autor, Leadbetter, ele diz: para compreendermos por que devemos primeiro não esquecer que há pelo menos três variedades bem definidas de materialização. Como deve saber todo indivíduo que tem uma experiência razoavelmente no conhecimento desta matéria? Não me preocupa agora, ele disse, explicar como é que estas variedades respectivamente se produzem. Afirma apenas o fato indubitável de que existem. Primeiro, a materialização que, enquanto tangível, não é visível à vista física normal. Desta natureza são as mãos invisíveis, que tantas vezes nos apertam um braço ou nos passam pelo rosto, numa sessão, que às vezes levam pelo ar objetos físicos ou dão pancadas na mesa. Muito embora, é claro, qualquer desses dois últimos fenômenos possa facilmente conseguir-se, sem que seja preciso a existência da mão materializada. O segundo tipo de materialização é que há a materialização que, conquanto visível, não é tangível. A forma de espírito que a nossa mão atravessa como se fosse simplesmente o ar. Em alguns casos, esta variedade é patentemente nevoenta e impalpável, mas há outros em que o seu aspecto é tão completamente normal que sua tangibilidade não levanta dúvidas, senão quando alguém tenta agarrá-la. E a terceira espécie de materialização é que chamada materialização perfeita, que é ao mesmo tempo visível e tangível, que não só tem o aspecto exterior do vosso amigo morto, mas que vos aperta a mão com a pressão e o gesto que também conheceis. Esse problema da materialização é um dos fenômenos que a metapsíquica e a parapsicologia vem estudando, que pode se explicar a forma do duplo, que nós vimos na live anterior. Então, são várias espécies de o que nós chamamos fantasma. Esse espectro, ele pode se apresentar de várias formas, como eu estou dizendo, segundo o autor, no seu livro Auxiliares Invisíveis. O autor, que é espírita, ele diz:
Numa sessão espírita, essa matéria é obtida tirando-a abundantemente ao duplo etérico do médium e, às vezes, ao seu próprio corpo físico, pois que casos há em que o peso do médium tem diminuído ao dar-se manifestação dessa espécie. Caso de materialização citada pelo o grande químico William Crookes, ele chegou a pesar até a materialização de uma mulher, e essa materialização ela pesava muito menos do que deveria pesar pelo seu tamanho, isso é pelo seu tamanho do seu corpo. São coisas que a ciência, a não ser a parapsicológica, não tem se interessado. Esse duplo etérico é relatado até na vida de Santos. Quanto é essa materialização, o autor diz: o corpo físico não passa, e diz, na realidade, de instrumento ou veste do verdadeiro homem. É abandonado de vez quando morremos, mas também abandonado temporariamente quando adormecemos. O adormecer não consiste senão no fato do homem real sair no seu instrumento astral para fora do seu corpo físico. Isso explica que muitas vezes o duplo etérico aparece ou quando a pessoa está dormindo ou quando a pessoa está assim desmaiada ou num estado de saúde bastante frágil. Esses fatos que a ciência ainda falta muito para investigar, é relatado por muitos cientistas e pesquisadores de metapsíquica, como é o caso de Leadbetter, como Ernesto Bozano, Willem Crookes, etc. Isso são noções do que é materialização, que são fatos conhecidos por muitos espíritas. Embora eu não seja espírita, o meu objetivo é investigar. E muitos autores que não são espíritas, como o Charles Richer, e outros, Ernesto Bozano, que se tornou espírita, narra esses fatos, mas que a ciência ainda não atingiu, não sabe a explicação desse fenômeno, e muitos cientistas não querem se envolver nesses assuntos por achar que é fruto da imaginação e de alucinações dos médiuns ou de pessoas que têm problemas psiquiátricos.